Pedro ainda tá dormindo. Que estranho, ele dorme em pé. Eu vou sair de casa pra ver o que tem no correio. Se tiver alguma coisa. Vamos descer. Aqui. Tem que se acostumar nessa casa. Nessa casa nova. Acabar que dê tudo certo. Deixa eu vir aqui. Bora ver. Olha o que acha no correio. Bora ver. Um emprego na lanchonete e hambúrguer. Oxi! Um emprego na lanchonete, eu tenho que avisar Pedinho. Eita, mano, tem que avisar Pedinho. Oxi! Mano, do nada tem isso daqui em casa. No correio. Ei, Pedinho, acorda, Pedinho. Pedinho, acorda. Oi. Marcha, ó, lê quem tá nesse livro aí, pra tu ver. Oi. Emprego na lanchonete em Burgão. Aí encontramos. Tem um emprego, será que é bem aqui do lado, né? Aquela lanchonete, será que é a Burgão? É, eu acho que é. Tu tava dormindo, aí eu fui pegar o correio ainda. Tu tava dormindo ainda. Não, pera daqui, não dá pra ver aqui não. Bora. Vamos tomar banho. Bora. Eu vou primeiro no banheiro. Fui lá, fica aí. Vou tomar banho primeiro. Vai. Não! Vagabundo, vou no lugar. É, eu peguei. Deixa eu tomar banho aqui. É o chuveirinho. Pronto. Peraí, deixa eu vestir a roupa aqui. Pegar minha roupa aqui, lavar a roupa. Para, agora é tua vez. Oxi. Para tomar banho. Tá cantando, macho? Não, não canto não. O palhaço do corno. Palhaço do corno. É o chuveirinho. Internet, né? Lá vou escovar bem. Tô estilhoso. E aí, Wallace? Então bora. Bora ver. Eu acho que é aqui do lado. Bora ver. Fecha a porta. Fechei. Foi aqui que eu encontrei. O correio tava aqui e... Ah, aqui ó. Mesmo aqui. Ah, é o nosso correio, mano. Bora ver. Acho que é bem essa lanchonete aqui. Uou, olha como que é. Bonito, hein? Acho aqui que é ó. Meu. Seja bem-vindo. Trabalho, roupa, no baú, chave no baú. Poxa. Eu acho que eles viajaram. Foi ter tudo isso. Será? Bora. Bora entrar. Eu acho que já estão contratados. Yeah. Acho que eles viajaram. Entra. Eita! Chega como é que é? Deixa eu ver, o baú. Ah, roupas. Deixa eu ver. Só não sei onde é que tá a chave, mas não é depois de acho. Capuz. Pronto. Bora. Agora vou esquentar as comidas, né? Pegar a comida aqui pra quando o cliente chegar. Deixa eu ver aqui. Eu tenho aqui. Deixa eu ver, deixa eu abrir aqui. Oi, então. Deixa eu abrir aqui as portas. Tá abrindo as portas aqui. Tá bom. Pronto. Mudei tudo. Vai, vocês caem aqui. Tá aqui. Carne aqui. Vou esperar o que se chega. Ai, o que foi? Hoje já ficou de noite, mano. Não apareceu ninguém. Nosso primeiro emprego, não apareceu ninguém, não? É. Sou é muito. Assim, sou muito dormioco. Ai, minhas costas. Dormi aqui em cima do. Negócio, cara. Tá em cima do fogão, vai queimar. Essas carnes ainda não terminaram de assar. Essas carnes de boi de. Como é que chama? De porco é ruim de marro. Não, não acho que não. Eu acho que tá na hora de fechar. É, deixa eu fechar aqui as portas. Pra ninguém entrar. Fechei. Deixa essas casas mais esquentando. Depois ela se apaga sozinha. Deixa eu ver. Lixo. O lixeiro. O lixeiro. Ainda bem que é aqui do lado, né? Nossa casa. Na nossa casa aqui tem ciclagem.
Eita! Oxe, peraí. O que foi? Nosso chapéu, tem que deixar nosso chapéu aqui de trabalhar. Nossa, eu já ia sair no seu, esse ano do chapéuzinho. Ih, ama? Tô indo, viu? Eu tô indo, daqui a... Eu tô indo, acho que eu tô indo. Vou chegar, pera. Ei, chegou? Cheguei, eu vou ver o papo aqui, eu vou... Passa, tira, passa. Bota aí no chapéu aqui, baú. Botei o aço. Ai! Boa. Medo, viu? Bora. Bora. Vamos dormir dentro de casa. Ai, que sono. Ai. Meu Deus do céu. Mãe. Depois vou assistir ali na cena do cinema. Ah, tem computador, eu já te esqueci que não ia ter computador. Tchup, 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 tchup. Tô tomando bem, vai. Michael Douglas. Tchup, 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 tchup. Deixa eu me lavar aqui, lavar só aqui e tudo. Quer escovar o dente? Vou dar buiá. Pronto. Vou vestir minha roupa aqui. Pronto. Oxi. Vou dar buiá, cara. O que você faz? Poxa, mano, nem vi que terminou. Joga aí pra eu. Tô jogando aqui. Ah, vou jogar aqui. Tá quase dando buiá, eu. Vou jogar aqui. Nossa, vou demitir de M500 no cara. Toma, capinha. Tô jogando. Tô jogando. Toma esse capa. Rapá. Toma. Olha o buia do buia! Deu buia, foi? Uhum. Pronto. Bora assistir agora na sala de cinema. Sala de cinema. Sim. Vamos assistir. Ai, acordei. Já ficou de dia? Oxi. Vou ter que acordar. Ô, Pedro, tá dormindo. Ei, Pedro, acorda, Pedro. Oi. Já ficou de dia, já. Nós assistimos o filme todinho. Não, deixa eu ver aqui, mexer aqui na tomada pra desligar. Já quase nós estamos atrasados, quase pra ir. Deixa eu tomar aqui primeiro, que eu sou mais rápido. Beleza, vai lá. Pronto, Alex. Agora é só o que isso.